Mina husu NATO atu hapara esforsu destrui Asia Pacífico. Ministério Relação Exterior Sina Russo NATO rapara esforço atu destrui Ásia Pacífico no Russo atu foti dalalos no respeita malu com sistema pacífica no manan cooperação. Durante o Fórum NATO ba público, secretário Estados Unidos América Antony Blinken ateten relação hoto nebesira ia Rosina hanesan bot ida nebe complexo no consequente Russo qualquer relacionamento nebesira ia honasan selu no ia aspecto relação nebe claro competitivo não precisa garantir cata concorrência nesusto. Blinken mas afirma sina estrago mina ordem internacional baseia baregra, enquanto NATO lajeta um conflito e defende ordem internacional baseia baregras. Lihus imprensa coletivo regular porta-voz Ministério Relação Exterior Sina, Jaujan Lijian Hateten, sina apoio firmemente declaração hus Blinken nebe takamata ma facto, nebe kahormutin nometan nonakonu homentalidade guerra fria no vias ideológico. Sina sempre construi paz mundial no contribui para desenvolvimento global no defensor a ordem internacional. Já um atleta em Estados Unidos da América aproxima o NATO, estimula a competição com Sina, no provoca confronto bloco ato cria confusão no mundo. Durante a observação, russi táctica sira hanesan nela matene, la popular no sela sair realidade.